território. Eu não concordo com isso não, porque eu acho que nós somos vereadores do município de Barra São Francisco. Quando eu fui pedir voto, eu não pedi voto só na Vilania, não pedi voto só no bairro Estrela, não pedi voto só na Vila Vicente, tudo ao contrário. Eu pedi no bairro Campo Novo, pedi na Morro da Colina, pedi de Paulista, Itapiruna, todo o município, Palmital, Rio do Campo, e recebi voto em quase todas as urnas. Só recebi voto na urna do Lenzol e na urna... E duas urnas só que nós recebemos votos, o resto recebemos votos em todas as urnas. Então vai ser compromisso com esse povo, né? Eu não gosto, eu gostaria de ser incompreendido. Eu não fui nem paulista em cima de marca, não. Mas também não é desse sustento me parecer lá, não. Porque, como eu tenho o pensamento que nós somos vereadores do município de Barra São Francisco, pode acontecer. Né? Nós tivemos um programa no rádio essa semana, e eu até, em nome do povo do Rio do Campo, Palmital, agradeci o prefeito por ter nos atendido com o Marcos Patrão lá. Agradeci em nome do Saulo Rodrigo, porque a gente tem, eu conheço a luta do Saulo por aquele povo. Né? Nós temos acompanhado aqui na casa, temos acompanhado fora. Né? Então eu citei o nome do Saulo. Não o vereador querido sozinho não faz nada. Nós, em conjunto, todos nós, aí nós seremos fortes, a gente consegue caminhar sozinho. Nós não vamos chegar a lugar nenhum. Né? Então, mais uma vez, eu agradeço, né, o Valdez, que está iniciando aquela obra na Rua São Felipe. Quando nós começamos a nossa caminhada na campanha, as pessoas falaram, olha, Tarrinha, tem 16 anos que estão prometendo calçar essa rua aqui. Eu falei, olha, eu não vou prometer nada não, vou prometer lutar com vocês. E graças a Deus, recebi agora uma notícia que hoje já foi iniciada, né, a obra está sendo iniciada, já foi iniciada hoje, vai dar continuidade. Se Deus quiser. Não é a luta só minha, não. Eu tenho certeza que outros vereadores aqui no passado já fez indicação ali. Inclusive, eu fiz até a senhora, né, doutor Cristo? Também fez indicação ali. Então, a gente fica feliz com a realização de obra no nosso bairro, no nosso município. E para isso que a gente vê. Tem outras reivindicações do bairro ali, que é a questão da abertura da passagem pela Cezana, que está bem avançada a negociação, já foi autorizada pelo próprio pessoal da Cezana, já foi pelo morador, né, proprietário, né, do outro lado, que estava tendo dificuldade ali. E agora está pendente agora terminar a questão do projeto para ser feita a reforma na ponte para ser concluído a passagem. Então as pessoas que nos ouvem na Vila Latinha podem estar cientes de uma coisa, esse vereador não é. Ele não se afastou diante da dificuldade que vai sempre encontrar, muito ao contrário, a dificuldade tem serviço de motivação para a gente caminhar. E está em processo adiantado com a questão da passagem ali, eu acredito que logo vai tornar realidade. Nós fizemos reunião com o prefeito, com a comissão do pessoal da Vilandinha, e ele nos prometeu que vai fazer a reforma da ponte e logo em seguida será feita a abertura da passagem ali. Né?